Olá, meninas e meninos, tudo bem? No vídeo de hoje, gente, eu vim mostrar pra vocês a minha mini coleção da linha Thermos Tapaué, tá? Mas antes de mostrar pra vocês, eu já quero pedir pra você se inscrever aqui no canal, caso você ainda não seja inscrito, tá? Vai me ajudar muito se você se inscrever. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Não esquece de me seguir lá no Instagram, que vai estar passando aqui na telinha, tá? Eu tô sempre por lá com vocês, em tempo real. Então vai lá pra gente ficar mais juntinho, tá bom? E também, gente, deixa seu like, que é muito importante aqui no vídeo, e seu comentário também. Toda vez que você deixa um like e comenta, o YouTube entende que você gostou do vídeo, né? E recomenda ele pra outras pessoas virem assistir também, tá bom? Então, bora lá, gente. Eu não tenho muitas termos, tá? Mas as que eu tenho, eu gosto bastante. Não uso sempre, porque eu acho que é uma linha mais assim, pra quando você for fazer aquele almoção, entendeu? Pra servir ali na mesa, ficar uma coisa mais bonita. Tá? Mas enfim, eu vou mostrar as que eu tenho pra vocês. De início, gente, deixa eu abrir aqui, porque tem outra pecinha aqui. Cadê? Olha só. Deixa eu tirar aqui, ó. Eu já digo, oh, gente, cadê? Enfim, da linha Thermos, gente, eu tenho esse escorredor aqui, ó. Esse escorredor é dessa linha aqui, tá? Vai vir uma linha Thermos também na vitrine 7. Desse mesmo modelo, porém é um tom mais escuro, tá? É um tom mais escuro que esse daqui. Aí eu tenho um escorredor. Esse escorredor, gente, veio quando veio essa linha aqui. Eu acho que também foi em alguma vitrine 7. Eu não sei se foi do ano de 2017, 2018, foi por aí, tá? E esse escorredor, acho que ele só veio uma vez na oferta da hora. Ele, quando veio na vitrine, foi rapidamente bloqueado, tá? E eu acho que poucas pessoas têm. Eu gosto muito desse escorredor, ó. Ele é de 2,25 litros. Ó, tá aqui no fundo, nome Tapoé. E eu gosto bastante dele, ó. Tá? Ele tem o mesmo formatinho, tá? É tanto que ele tava encaixado aqui e eu nem percebi. Olha só, ele encaixa perfeitamente aqui na tampinha. Enfim, tá? Aí dessa linha também vem a colher. Tá? A colher roxinha com o nome Tapoé aqui. Eu gosto bastante. Essa colher aqui eu não costumo utilizar ela no fogo ali pra mexer. Eu pego ali um arroz, um feijão quente, enfim. Mas mexer com ela mesmo ali, fritar um alho, uma cebola, eu não costumo utilizar essa daqui, tá? Inclusive vou deixar passando aqui no cards. É o vídeo que eu fiz da minha coleção de utensílios da linha Tapoé, tá bom? E temos aqui a termo, tá? Ela é assim, ela toda se desencaixa. Vou desencaixar ela aqui pra vocês verem, tá? Essa peça aqui, gente, ela é de 3,25 litros. E essa outra é de 3,4 litros, ó. Tá vendo que é um tom mais claro que o outro? Nessa parte aqui, gente, você vai colocar a sua água quente, né? Pra daí ela ia, tipo, você quer colocar um arroz aqui. Você coloca a sua água aqui quente, tá? Aí você coloca a sua água quente e aqui você vai colocar o seu arroz. Tá? Depois você coloca aqui, ó, e dá aquele cliquinho. Tá vendo, ó? Ela fechou, tá? Ela travou aqui. E daí a água vai ficar aqui, o arroz vai ficar aqui, vai aquecendo, vai deixar o seu arroz mais quentinho por muito mais tempo enquanto o pessoal vai pra mesa comer, tá? Então ela é assim, se desencaixa toda pra você ter mais facilidade de lavar. Se você não quiser usar ela assim, uma junto com a outra, você pode usar separada, tipo, coloca um arrozinho aqui, uma macarronada aqui, tá? Não necessariamente você tem que usar assim, tá? Se quiser usar separado, fica daí ao seu critério, tá bom? E a tampa, gente, ó, e aqui também encaixa perfeitamente, ó. Tá vendo? O escorredor encaixa perfeitamente aqui nessa termo, tá? Essa daqui é a maior zona. Tem uma média e tem uma menorzinha ainda, tá? Então aí. E a tampa também, ela é toda desencaixável, tá? Pra você lavar. Olha só, ela se desmonta toda, tá? Pra você tá lavando, não ficar acúmulo de água aqui dentro, tá bom? E ela fica assim, ó. Deixa eu ver se acho que é melhor aqui. Ó, tá vendo? Ela fica assim, pra você deixar na mesa assim pra servir. Olha que linda, gente. E aqui a conchinha, ó. Tá? Muito linda essa linha termo. Uma linha chique aí pra você servir na mesa. Pra você se dar de presente, pra você dar de presente pra alguém. Ela é muito linda. E eu só tenho essa. Vou ver se na vitrine 7 eu pego a menorzinha. Eu acho que a menorzinha tá. Vou ver se eu vou pegar a menorzinha. Porém, não vai, é ruim porque não vai ser da mesma cor dessa daqui, né? Mas, enfim. É muito linda essa linha termo da Tapoé, tá? Linda demais. Aí eu tenho essa. E tenho essas outras aqui que são os meus xodós. Que é essa daqui, ó. Eu tenho quatro. Ó.
Eu tenho esse tamanho que é maior e tenho essa. Aí eu tenho aqui, ó, mais. Tá? Eu tenho duas grandes e duas pequenininhas. Eu tenho quatro ao total. Essas daqui, gente, eu ganhei da minha amiga Dri. Ela me presenteou com essas quatro termos, me presenteou com a minha garrafa de café, né? Que vocês sempre vê ali nos vídeos de Abrindo Caixa, lá no cantinho. Minha garrafa preta, né? E essas quatro termos, ela me deu de presente, gente. Quando ela me deu, eu nem acreditei. São lindas essas termos. Faz muito tempo que elas vieram na oferta da hora. Tava vindo bastante, assim, as na cor mint. Mas também faz tempo que não vem. Acho que faz mais de ano que veio na oferta da hora. Tanto a rosa como a mint também. E infelizmente, gente, essas minhas aqui, elas não têm colher. Eu não sei se vende, né? Em outro país, mas assim, todas as fotos que eu vejo das pessoas que têm essas termos, elas não acompanham a colher. Não sei, as que eu vejo são um tom totalmente diferente dessa, tá? Não é um rosinha, um rosa quartzo, é um rosa sempre mais escuro. Então as minhas não têm a colher, tá? E essa linha é muito linda, gente. Essa daqui, ela é de 3.1 litro e a maior é de 4.3. Tá? Eu gosto muito dela, muito, muito, muito. É uma peça, assim, como eu falei, que eu não uso muito, mas, assim, é uma peça que eu nunca pretendo me desfazer, até porque tem um valor sentimental, assim, né, por a Adri ter me dado elas de presente, né. São peças caras, não é tão baratinho, mas, nossa, gente, eu amo essas daqui. Ó, bora lá. Elas também têm duas partes. Isso daqui é um cremezinho, tá, gente, ó. Se você colocar molho de tomate aqui, vai manchar, tá? Olha só, que elas estão um cremezinho. Aqui, essa partezinha aqui é mais fosca. Daqui pra baixo é fosca, aqui é mais brilhante. Essa parte aqui, ela é de 2.25 e essa de 3.1. Aí aqui é outra parte rosa, como eu falei. Você tanto pode usar assim, separado uma da outra, como você pode usar assim. Que você vai colocar água aqui dentro, colocar aqui a sua comida e trava ela aqui. Tá? E ela também, além dessas tampas, gente, né, que é a tampa aqui de servir, ó, olha só, aí assim fica mais abertinho, que no caso é pra você encaixar a colher aqui e a colher ficar aqui, porém eu não tenho uma colher, quem tiver a colher, gente, me avisa, e assim ela fica travadinha, ó, não fica com saidinha de ar, que fica o furinho mais fechado, tá? A tampa também se desencaixa, deixa eu ver se eu consigo tirar aqui a tampa. Acho que eu não vou conseguir, não. Que é bem mais ruimzinha do que essa outra. Ah, consegui. Ó, a tampa também se desencaixa, né? Pra você higienizar bonitinho. Tá? E além dessa tampa, gente, eu também tenho essa outra tampa aqui. Depois que se sobrar alguma coisa aqui dentro da tigela, você quiser guardar na geladeira, aqui não encaixa nela, gente. Ó, aqui nessa daqui não encaixa. Deixa eu ver se encaixa. Eu acho que não encaixa. Essa daqui é pra maior mesmo, ó. É tanto que ela dá uma passadinha, tá vendo? Ela só encaixa na rosa. Nessa parte rosa aqui, ó. Aí sobrou alguma coisinha, você quiser guardar na sua geladeira, você vem com essa tampa aqui que é hermética, né? Deixa eu fechar aqui. Ai, peraí, gente. Fechou? Fechou, ó. Tá vendo? Ela fechou todinha. Se você quiser guardar alguma coisa na geladeira. Aí aqui é a abinha, né, ó. Pra ficar mais fácil. Aí se você quiser guardar alguma coisa que sobrou, só coloca na geladeira. E essa daqui só encaixa nesta. Tá vendo? Olha isso, gente. Olha que lindeza são essas termos. Eu amo de paixão essas daqui. Amo de paixão. Aí veio as quatro, né? Que é uma pra cada tampa. As quatro, essas tampinhas aqui que são herméticas, tá? E é o mesmo esquema da outra, gente. Eu gosto muito dessas daqui. Gostaria muito que viesse nas ofertas da hora novamente, né? Que faz muito tempo que veio. Ó, a tampa dessa, essa tampa não cabe aqui, ó. Tá vendo? Não dá certo, tá? Só dá certo na branquinha, tanto que essa daqui só dá certo na rosinha, tá bom? Eu queria muito que essas termos, ou as mint mesmo, as vermelhas também, né? Que tem umas vermelhas que faz muito tempo que veio na oferta da hora ou na vitrine, né? A gente até pensou que iria vir no final do ano as termos vermelhas nas ofertas da hora e acabou que não veio. E são peças tão lindas pra servir, né? E a Tapoé, não sei por que não coloca. Essa daqui é enorme, ó. Muito grandona essa. Ó, super grande. E o bom é que você pode usar ela assim ou usar ela separado, tá, gente? Nossa, aí tem essa
essa elevaçãozinha aqui, né? Essa coisadinha aqui. E é essa, gente. Infelizmente, eu não tenho as colheres. Não sei se existem, porque eu nunca vi ninguém vendendo ou mostrando essas termos com as colheres. Da vermelha tem, da mint tem. Agora, das rosas, eu nunca vi. Se alguém souber quem vende, deixa aí nos comentários pra mim procurar. Porque eu quero completar aqui, né? Pra ficar com as colherzinhas. Ai, gente, é muito linda essa linha. É linda demais. Linda, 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 gente. E a minha coleção de termos foi essa, tá? Eu não tenho mais. Só tenho essas daqui, essas quatro aqui, rosa. E essa roxinha também, que eu gosto muito. Muito, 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 que é linda, ó. Como falei, tá na vitrine, vai vir na vitrine 7, porém no tonzinho mais escuro, tá? Eu acho até que... Eu achei muito... É um azul muito escuro, um marinho, não sei se é preto, não, enfim. Tô doida pra chegar a vitrine 7 também, pra gente começar a ver as novidades, né? Pegar na mão, eu gosto de pegar na mão, ver a cor real, tirar foto. Aí a gente tem noção, opa, mais ou menos, de como que é as peças, tá bom? E o vídeo foi esse, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de, antes de ir embora, gente... Antes de ir embora, deixa o seu like, que é muito importante mesmo. Eu sei que tem gente que não gosta que eu fico pedindo, mas é importante aqui pro canal. Se não fosse importante, eu pode ter certeza que eu não pediria, tá? Mas me ajuda aí com o seu like, com o seu comentário, tá bom? E era isso, gente. Um mega beijo pra vocês. Tchau e até o próximo vídeo.